agora, Livre Pensamento. Boa tarde, obrigado pela audiência na nossa Rede Boa Nova de Rádio e também pela TV Mundo Maior, programa Livre Pensamento. Mais uma segunda-feira que chega, mais uma oportunidade de estudarmos a nossa doutrina espírita com Paulo Henrique de Figueiredo. Boa tarde. Olá Alexandre Anselmo, essa voz macia, né, que nos convida sempre, né. Estamos aqui hoje para mais um programa falando de liberdade e com a presença de um convidado, né, que já esteve conosco, que você vai chamar. Muito bem, então vou chamar. Venha Arthur Guzo. Boa tarde. Boa tarde, Alexandre. Boa tarde, Paulo. Boa tarde aos amigos ouvintes. É uma satisfação e um prazer poder estar aqui de novo. Participe conosco através do telefone do Ouvinte 0800 979 5011. 0800 979 5011. Também 2457 5011. E o nosso WhatsApp, que é o 9 96433827 sete Estamos também pelo YouTube RBN TV Pode chegar por ali e também fazer sua pergunta ou, né, comentar sobre o tema de hoje, né, o que nós vamos conversar. Jefferson Carvalho está na geração da TV Mundo Maior, no rádio, na Rádio Bonova, Valdesil Lourenço, produção de Regina Prata. Ao telefone temos Margarete Parpinelli e no YouTube redes sociais Letícia Lopes. Então, vamos ver o que vem por aí. Papo de hoje. É isso aí, com esse papo de hoje, hein, nós vamos falar sobre, segundo Kardec, Platão antecipou a lei da escolha das provas. Paulo Henrique. É, veja aí, o nosso quadrinho está informando, né? Nós estamos conversando sobre Sócrates e Platão com, com Arthur. É um tema que interessa muito Kardec, Kardec. Né? Já apresentamos que Kardec define como precursor do espiritismo, né, a, a teoria de Sócrates e Platão, que antecipa as ideias de Jesus. Então, há, segundo Kardec, uma correlação entre o que Sócrates e Platão apresentaram, o que Jesus veio propor na questão moral e depois o espiritismo. E o que que eles disseram que Kardec diz que especificamente une? Esses três momentos. É bom lembrar que Sócrates Platão é 400 anos lá antes de Cristo, né? É, Jesus veio há dois mil anos, então nós temos três momentos assim, bem, bem marcantes, né? É muito interessante você ver Sócrates Platão lá na Grécia Antiga apresentarem ideias que depois seriam propostas por Jesus e recuperadas pelo Espiritismo tanto tempo depois. Né? Mas não é a mesma moral que é apresentada pelo Cristianismo? Não é é uma moral completamente diferente, e essa é a questão que nós estamos tratando aqui. A moral do Platão difere muito do que a igreja vai vir dizer depois, e também o materialismo. E a diferença principal, Alexandre, amigos e amigas que nos acompanham, né, é que a proposta espírita ela se fundamenta numa moral da liberdade, ou seja, todo o seu desenvolvimento Deriva do seu esforço e das suas escolhas livres. Deus não impõe absolutamente nada. E todo o desenvolvimento que você conquista é pelo seu próprio mérito. Né? Ah, e o que é o mal, então? Mais do que fazer é, não fazer o bem, fazer o mal, na verdade, é atrasar a própria evolução, se apegando a coisas que não interessam à alma, né? Então, isso difere muito, grandemente. E quem é, hoje está se interessando pelo Espiritismo, né, e veio de religiões formais, tem que fazer um, um entendimento novo, tem que repensar as coisas. Porque a educação do catecismo vai dizer que tem duas forças no mundo: né? a força do mal, é, representada pelo demônio. E a, e a força do bem representada por Deus, como se bem e mal fossem forças opostas. Muito bem, Arthur Platão, então, antecipou. E, o Paulo Henrique, não sei se estava continuando a falar, está meio, deu um, travou ali, eu acho, né? Vamos, enquanto aqui, com o Arthur. O Paulo Henrique volta já, já, sem assim que ajustar. Arthur, fale sobre isso aí, sobre essa antecipação de Platão quanto essa questão né do, da escolha das provas é Kardec vai abordar é, isso Alexandre na Revista Espírita de 1858 é, Platão a doutrina da escolha das provas então o Kardec ele vai fazer uma abordagem uma análise de passando desde o dos documentos célticos, né, da, do, do povo do, dru, dos druidas. Depois, ele vai falar de Pitágoras. Né, e aí, ele vai trazendo ali que Pitágoras também auriu esses conhecimentos é, na Índia e no, no Egito. Né? E depois, ele vai pegar uma, uma mitologia, né, um simbolismo, que onde ele vai jogar é, o fuso da necessidade. E ele vai pegar essa, esse diálogo com, com Glauco do o último capítulo, capítulo 10, da República, do livro República de Platão. Então, ali ele vai estar dialogando, e Karnec vai fazer uma analogia de cada item né, para poder analisar, a, a, ali já embutido as escolhas das provas nessa. Nesse mito, né? porque o Kardec ele vai falar que essa mitologia de Platão, né? esse quadro imaginativo, ele vai levar a ideia principal da imortalidade da alma, da reencarnação e da escolha das provas, e isso já estava inserido lá no, no capítulo 10 do livro da República, que, Kardão, que Kardec é, traz aqui na revista espírita de setembro de 1858. Oh, Henrique, tinha, não sei se para você também estava travando aquele momento que você falou, e não eu não, entendi, não ouvi o final da sua explanação. Então vamos lá. É, eu estava dizendo aqui, apresentando o que o Arthur agora já, já completou, né? Mas vamos, vamos verificar o seguinte. A tese espírita, que é a tese da moral da liberdade, vai diferir da, da ideia católica, por exemplo, né, uh, ou das igrejas cristãs quase em geral, né? porque estas vão apresentar o bem e o mal como sendo forças contrárias. Né? O bem é a, é a ação de Deus e a força contrária é o diabo. Então, quando as pessoas pensam por esse ponto de vista, elas ficam é, imaginando que tem duas coisas tentando as, né? Deus buscando para fazer o bem e o demônio para fazer o mal, né? E o mal seria algo contrário que se opõe, né? É, a, o que vai mudar na tese espírita e é com, torna-se completamente diferente é que o bem e o mal, segundo a Igreja, vai se fundamentar em dor e prazer, que são condições da fisiologia. Para que serve dor e prazer? Serve para que a fisiologia incite o ser a cumprir as tarefas necessárias para que o corpo sobreviva. Se você não sentisse dor, você não ia proteger o corpo. Né? E, e o prazer vai fazer com que ele também execute os atos necessários, por exemplo, comer. Né? A gente poderia imaginar que, sem o corpo né, incitando o indivíduo a fazer esses atos, ele se desprenderia disso e o corpo morre. Né? É... A alma não precisa de alimentação, não é natural dela. Quem precisa é o corpo. Então, dor e prazer são... É, impulsos contrários, realmente. Ah, o prazer incita o ato e a dor faz com que você evite o ato. Então, olha só, Alexandre, presta atenção nisso. Dor e prazer, eles não existem em separado. Né? Os dois se completam. Dor e prazer, um inicia o ato, o outro para. Né? O animal começa a comer, quando ele está satisfeito, ele sente uma tristeza ali e ele para de comer, né? Então todas essas emoções e sensações elas servem para que o animal seja controlado, né? executando os atos que preservam o corpo. A ideia do bem não está relacionada a contrários, mas a, a, ao fato de que você se aprimorando, cada vez você fica mais feliz e você vai sentir um sofrimento moral quando você é, atrasa o seu, a sua evolução, então, não é uma questão de contrários, mas de um potencial que vai crescendo. Essas coisas Kardec não sabia antes de conversar com os Espíritos. E uma das coisas que ele também não sabia, e ele vai contar nesse, nesse artigo né, que o, o, o Arthur apresentou, né, na, na Revista Espírita de 58, que ele vai falar da escura das provas, é, ele vai dizer o seguinte: olha, eu vou até ler aqui, porque é bastante interessante, gente. Ah, Platão, Sócrates e outros mais partilhavam uma opinião admitida pelos ilustres filósofos daquele tempo, é, que é da reencarnação. Mas, ele disse assim, mais surpresa ainda é encontrar o princípio da doutrina da escolha das provas, hoje ensinada pelos Espíritos, doutrina que pressupõe a reencarnação, sem a qual não haveria nenhuma razão de ser. Então ele vai dizer, essa teoria da escolha das provas. Que teoria é essa, Alexandre? Nem todo mundo conhece bem ela. A ideia é a seguinte, você não é incitado a na vida seguinte viver algo imposto. Você sempre escolhe, conforme você vai adquirindo consciência, né, as vivências que você quer ter. Qual a intenção disso? Que o seu desenvolvimento seja superando alguma imperfeição ou conquistando valores novos, é Seja um trabalho próprio. Você pode empregar várias vidas para desenvolver um determinado valor, uma qualidade. É livre isso. Né? Você, é, conforme vai tomando consciência enquanto espírito, você fica, vira senhor do seu próprio desenvolvimento. E isso os espíritos explicaram para Kardec, definindo: olha, isso chama-se lei da escolha das provas. Você que escolhe as suas provas. Né? E Kardec vai dizer o seguinte: essa teoria. Estava longe do nosso pensamento quando os Espíritos é, a revelaram. Ele nunca tinha pensado nisso, Kardec. Ele só foi compreender com o ensinamento dos Espíritos. Né? E aí ele vai dizer assim: olha, é, essa lei nos surpreendeu estranhamente, porque, Kardec dizendo, confessamos humildemente. Né, é, o que Platão escreveu sobre esse assunto nos era completamente desconhecido e ele vai considerar isso é uma evidência entre tantas outras de que as comunicações que nos foram dadas não refletem absolutamente a nossa opinião pessoal algo importante Alexandre Kardec não tinha isso como opinião pessoal ele pensava em outros momentos ele contou que ele pensava assim ah eu achava que a alma era julgada após a morte e ia, ia, ia sofrer as consequências né, da, da, como se fosse um castigo e agora ele compreendeu, não, a alma se desenvolve pela própria escolha. Ah, mas o espírito que que está vivenciando o equívoco, o mal, ele escolhe. Sim, na hora que ele toma consciência de que a responsabilidade é dele, ele vai escolher para condições e provas para superar essa imperfeição que ele tem. Aí, ah, enquanto isso, enquanto isso ele vai reencarnando, né? Até que desperte, porque a reencarnação é inevitável. E ele sofre por ele não perceber que os equívocos são responsabilidade dele, e ele vai deixar de sofrer quando ele superar esses equívocos. Então, Kardec ele vai descrever aqui, contar um longo trecho, é, que na obra de, de Platão, né, e é o livro A República, ele vai contar uma alegoria, como se fosse uma parábola, uma alegoria. Né? E, e nessa alegoria, ele vai apresentar o que seriam revelações de um armênio chamado Er. É um personagem fictício, que ele tem uma experiência de quase morte. E, e ele sai do corpo, vai para o mundo espiritual, vê como é que é a, a, a preparação para uma nova encarnação. Depois ele, ele volta para o corpo, revive, quando já iam cremar ele. E aí deve ter sido uma correria, né? porque ele, ele desperta ali, quando tá, tá para ser cremado, ele desperta. E, e conta para todo mundo o que que ele viu no mundo espiritual, né? E isso tá em Platão, né? Muito antes de Jesus, não é isso, Arthur? É isso, Paulo. E é surpreendente como Kardec também, a lucidez dele, nos chama atenção para que nós possamos também, ele tá apresentando essa essa teoria, né, que ele confessa ali como o Paulo falou que que ele mesmo, né, não tava atento a essa passagem. E ele fala assim: olha, e cabe a vocês é, ler, apresentar e julgar os pontos de contato entre a doutrina de, de Platão e o Espiritismo. Ele vai fazer a mesma colocação, né, Paulo, é, no, no Evangelho segundo o Espiritismo, quando ele vai colocar lá na introdução que o Sócrates, a doutrina de Sócrates e Platão é pre, precursora. E o que, que ele vai a, começar a, a nos incitar, né? Kardec vai, vai provocar a gente. Ele vai colocar algumas pedaços de diálogo e comparando isso com a doutrina do Cristo e a doutrina dos Espíritos. E isso ele começa a fazer lá na, na no Evangelho Segundo o Espiritismo e na revista de, de, de aqui de setembro de 1858 ele também vai fazer isso. E o que me surpreendeu, né? É, relendo agora, também lá na obra de, da República, e aqui, que está quase na íntegra, né, que é o capítulo 10, né, é parte do capítulo 10 da obra da República, muitos pontos que Jesus vai abordar depois já estavam inserindo aqui. Então, nessa narrativa do Armênio R., nós vamos ter lá a, a colocação que aqui é o gemido, e né, é, que vai ter gemidos e lágrimas nós vamos ter colocações da de, de causa e efeito nós vamos ter a, a meritocracia das escolhas né Paulo que lá vai estar contando como que ele porque nessa mitologia né que o Paulo falou que é o efeito de quase morte o, o Armênio, ele vai para lá mas ele não pode é, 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 ele tem a missão de voltar para contar para para nós, né, para os vivos, o relato do que ele vivenciou. Isso é uma, é uma ordenação que ele, que ele segue, né, que, que, que lhe é incumbida. E quando ele vai vendo as escolhas da pro, das provas né, e, e, e as escolhas da necessidade, é, tem, é muito interessante, porque nessas escolhas, muitas das vezes as almas estão escolhendo. É, num impulso sem a análise sem a reflexão e escolhendo coisas que vão para o prazer né, que fogem da dor e que na no resultado final acaba sendo um prejuízo para a evolução daquele ser e aquele que escolheu por último né escolheu melhor também nos remetendo a Jesus, que os últimos serão os primeiros. É, então, porque aquele, aquele que escolheu por último, ele sofreu, ele teve mais dificuldade, ele analisou melhor tudo isso, e quando ele escolheu aquela prova, que era de uma nova existência, é, não só em, é, em prazer, mas também com dificuldade, é, para poder aprender é, a, com a sua evolução, ele escolhe melhor. Então, eu achei muito interessante, tem vários pontos né, de contato entre a doutrina espírita, as passagens de Jesus é, e o que os espíritos nos trazem com essa, com essa narrativa que que Platão nos apresenta aqui na revista Espírita. Muito bem, estava pensando aqui naquelas frases que a gente ouve tanto, né? Falamos aí do mal, do bem, é todo o mal encerra um bem ou, ou como que é a outra frase é a que vem para o bem é, essas frases elas se encontram nesses contextos que a gente busca tanto é, sobre o bem e eu fico pensando naquilo que a gente na atualidade é, em determinadas doutrinas usa se do mal para atrair as pessoas para o bem. Não sei se eu posso colocar dessa forma, mas eu creio que é dessa, é dessa maneira que eu entendo. Usa-se o mal para fazer. É como se fosse assim uma manada. Eu uso do mal para fazer que todos aqueles se dirijam aquele caminho que determinado grupo está desejando. Paulo. Paulo Henrique, acho que ele não está ouvindo. Arthur se puder. Me ouvindo aí? Agora, não. surro. <laughs> vamos lá, Arthur. Por enquanto, vamos, vamos nesse caminho. Aí. É, nós, nós vamos encontrar também, Alexandre, né, é, o essa, essas semelhanças, né, é, Da falta do perdão. Na hora da escolha dessas provas também. Né? É, ou querendo justificar né, a maldade para que tenhamos uma vida boa, uma vida de gozo, uma vida de alegria. E tudo isso nós vamos encontrar nesse diálogo. É, inclusive é muito interessante, né, porque é, quando ele tem aqui um, uma alma né, que estava querendo escolher uma nova vida, ele, ele não quer escolher uma reencarnação. Para vir pelas mulheres, porque ele estava com ódio de uma situação que tinha acontecido numa vida interior, é, anterior, anterior a, a, a esse evento. Então, ele, ele vai escolhendo provas mais difíceis nessa narrativa. Né? Então, tudo isso vai sendo apresentado aqui é, como o problema do perdão. Né? Para Quando a pessoa não perdoa, ela não vai escolher uma prova. Que pode melhorar a vida dela, mas vai levar com que ela se afaste daquela real necessidade, que aquela pessoa poderia, em verdade, enfrentar a, a, os ajustes, né? o arrependimento do erro, do ato, né? que foi embasado numa vida anterior em, em desregramento, ela evita essa, essa, esse. esse confronto, né, Esse enfrentamento de se ajustar-se e ela pede uma, uma reencarnação como quase que uma fuga. E isso é muito relevante porque vai estar também é, dentro de tudo isso que você estava abordando, né? Utilizar esses essas conjecturas o, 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 erradamente, né? é, Tornando de é, uma maneira de complicada a nossa existência. Paulo Veja só, vamos pegar aqui o ponto central desse, dessa, dessa questão que Kardec está desenvolvendo aqui, para que quem esteja nos acompanhando entenda com mais detalhe o foco né, do, nosso, do nosso estudo aqui. Veja, existem duas formas de ver a questão da reencarnação. Uma forma de ver a questão da reencarnação. Ela tem origem não no que Sócrates e Platão apresentaram, mas em teorias hindus, né? é, algumas interpretações orientais que diziam o seguinte: a alma foi criada perfeita, ela cai no mundo por um erro, e aí as vidas são castigos, sofrimentos, para que ela possa voltar a viver junto a Deus. Essa é a tese. Uma das formas de apresentar isso é a ideia de karma. O que, que seria a ideia de karma? Ah, o erro que eu cometi, eu venho aqui para pagar. Como se o sofrimento em vida fosse o pagamento para o erro cometido. Essa tese é muito parecida com a ideia de pecado também da igreja. Você cometeu um, um pecado, você vai ter que pagar por isso. Né? Então, veja, essa tese de Platão, e que Kardec vai dizer que corresponde à espírita, é o inverso disso. Porque você não foi criado perfeito, você começa simples ignorante e todo o desenvolvimento é por sua responsabilidade, Arthur. Então, você ter responsabilidade sobre erros cometidos não é o natural. O natural é você se desenvolver. O erro cometido é quando você não aproveita bem as suas reencarnações por apego, orgulho, egoísmo. E isso não é o geral. A maioria, né, Ela se desenvolve sem desenvolver essas grandes imperfeições. Segundo a ideia do Carmen, segundo a ideia da igreja, todo mundo tem pecado. Então, quem está entrando para o Espiritismo tem que perceber que a teoria não é a mesma, é outra. E a tese da escolha das provas é que você vai tendo várias encarnações para desenvolver os seus valores, e quando você ganha uma, uma consciência da finalidade de você estar aqui, você começa a fazer as escolhas das vidas seguintes. Então, isso já estava presente em Sócrates e Platão e vai estar presente também em Kardec, né? E a gente precisa estudar isso com profundidade, porque o fato do Espiritismo tratar de reencarnação, né, nos aproxima de várias teses que, se você não prestar bastante atenção e estudar, você não vai perceber que elas são o inverso do que o Espiritismo propõe. Paulo, é, pessoal no, no YouTube participando, boa tarde, Andrea, Adriana Fusato, boa tarde, Paulo Alexandre, Cecília Panzani uh, Jerusa Lopes de Salvador. Paulo, não esqueça de passar sua agenda, pois não quero perder a oportunidade de aprender com suas explicações. Muito obrigada. Também a Daisy Mansano. Temos aqui a, a Adriana falando o seguinte: essa história. Me faz pensar se Platão era um espírito já bem evoluído, ou será que foi inspirado pela intuição ou ainda a priori mediunidade? Olha, é... quando Platão propôs essas ideias, a humanidade ainda estava ainda numa fase é, muito primitiva grande parte dos Espíritos aqui na terra ainda eram próximos da fase simples ignorante né? Nós estamos falando de 2.500 anos atrás né então o tempo de desenvolvimento aqui na terra não era o suficiente para que Platão Sócrates e alguns outros grandes sábios né não só na Grécia também eles surgiram no Egito na Índia né na China. Esses grandes sábios não tiveram tempo suficiente para desenvolver uma compreensão tão clara né, em tão pouco tempo. Então, muitos espíritos que vêm abrir a mente né, da humanidade, até mesmo antes da chegada de Jesus, são espíritos mais evoluídos, que já se desenvolveram em outros planetas. E alcançaram um o entendimento das leis. Que é importante a gente falar: essas leis são universais. Elas estão presentes no universo inteiro, né? São leis divinas. A lei da reencarnação não vale só para gente nesse planeta, né? Se você pegar espíritos mais evoluídos, né? Espíritos puros hoje, na, na no céu, e inferno, o Cadê que vai dizer assim? Sempre houveram espíritos puros. Mesmo quando o nosso mundo, o nosso universo estava em criação, já existiam espíritos puros que se desenvolveram em outros anteriores, em mundos, em universos anteriores. Então, a mesma coisa acontece quando a humanidade vai se desenvolver no planeta. Né? Os espíritos ali estão tendo suas primeiras vidas, né? mas alguns que reencarnam entre nós, eles já têm vidas anteriores, né? até mesmo em outros planetas, e alcançaram um grau de entendimento que eles vão servir com uma missão assim para impulsionar a humanidade, né? E é muito interessante a gente ver que isso ocorreu em vários várias civilizações antes da chegada de Jesus. E Jesus se torna um marco, né? Porque ele deu um entendimento não só completo sobre isso, como ele soube apresentar de uma forma acessível a todos. Né? É, quando você vai estudar Platão, por exemplo, você precisa é, Aprender a ler, né? Você aprende, precisa aprender a desenvolver vários raciocínios da lógica para entendê-lo. Isso não era acessível ao povo como um todo. Jesus fez diferente, né? Jesus ele ele falou para o povo e para todos, né? Até mesmo as crianças, né? Que se aproximavam para dialogar com ele e os ah, achavam que elas deviam ser afastadas para não, não atrapalhar o estudo. Não, ele falava: deixa ela aqui com a gente. Elas também têm o que aprender. Muito bem. Podemos dar um giro na história aqui? Vamos lá, Jefferson Carvalho. Para pensar. É isso aí, o Para pensar. Então, vamos pensar aqui nessa questão. O mito em Platão é um quadro imaginado para levar a ideia principal, a imortalidade da alma, reencarnação, a escolha das provas pelo livre arbítrio. Allan Kardec na Revista Espírita, 1858, Arthur. É, é, é isso, né, Alexandre? Eu acho que o que o Paulo estava tentando falar, né, na, na, essa, essa parte que Platão e Sócrates, o que, que eles vão tentando fazer? Através do, do diálogo, e esse diálogo é um diálogo que envolve duas pessoas. Então, quando Sócrates está falando, ele está tentando extrair o entendimento né, da, daquele, daquele grupo ali, três, quatro pessoas, ou com quem ele estava dialogando, para poder extrair a verdade daqueles conceitos atuais, né, do que eram vividos, o que, que estava sendo vivenciado. É, e isso era importante. Quando ele Começa a abordar essa parte, ele vai é, tentar extrair as habilidades e as qualidades, as virtudes da alma. Né? E ele vai quase que tirando, ele, ele, ele vai inaugurando, Alexandre, o método da confissão. Quando Santo Agostinho vai fazer, publicar o livro lá de Confissões, né? e isso também vai ser no capítulo 1 um do Evangelho segundo o Espiritismo, colocado. Pelo Espírito Erasto nos convidando a ler a obra Confissões, nós vamos ver lá que é, Santo Agostinho vai falar assim: olha, deixe de mentir para si mesmo, que cada mentira que você tira e você encontra uma verdade, essa verdade vai te libertar. Isso nós já vamos encontrar nos diálogos de Sócrates e Platão. Então, esse confessar-se. É mais, é quase que aquele diálogo com o padre quando Kardec está conversando, né? Olha, o que o Espiritismo proporciona e, e que almeja é o arrependimento e o retorno sincero ao bem. E para nós nos arrependermos, nós precisamos compreender os nossos atos, as, no as nossas atitudes, e, e nós não conseguimos fazer isso se não dialogarmos e compreendermos o que, quais as ações. E, e as inflexões, né, os resultados, a, a nossa oração, né, a ação da hora no planeta, o que nós estamos fazendo de mais próximo das virtudes e o que nós estamos utilizando de subterfúgio, utilizando de metodologia da retórica, às vezes do sofisto, do sofismo, né, que é, é você tentar arrumar uma desculpa para justificar aquela insanidade. Então, esse diálogo, né, encontrando em si mesmo, a, a, a verdade, isso vai resultar nessa escolha das provas. Porque quando a gente escolhe certo ou errado, ela vai aproximar tanto das qualidades da felicidade, que Platão vai colocar aqui na Terra nós já vamos nos encontrar nesse diálogo, né? Olha, já é possível ser feliz aqui na Terra, se escolhermos bem e vai e, e vamos poder ser felizes do outro lado, também com o resultado dessa escolha e da prática que fizermos durante a vida. Então esse é... É, esse entrelaçamento entre o, o plano espiritual e o plano e o plano físico vai estar narrado nessa nessa doutrina da escolha das provas de Platão e eu entendo que essa metodologia né, que às vezes é pouco comentada do, do método da confissão mas uma confissão interna é retirando tudo que é de mentira de nós para realmente conhecermos começarmos a a, a enxergar essa verdade né, e aí vivenciá-la é, na sua plenitude Paulo Henrique, tem aqui também a participação ainda no, no YouTube. Está é, ouvindo, Paulo Henrique? Tranquilo. Ah, sim. É, a, bom, boa tarde para okay. Elaine Stroider, da Vila Carrão, em São Paulo. Um, quem mais aqui? Daisy. Daisy pergunta o seguinte: me disseram que Sócrates foi invenção de Platão, um mito. O que você acha? Yeah. Olha, isso aí é, é perda de tempo, gente, porque já falaram que Jesus é, é mito. Que não, não vamos perder tempo com o que não interessa, né? É, muita gente quem, quem fala que só quer dizer um mito, será que leu tudo que Platão escreveu, né? É, a gente não deve se perder no espiritismo em qualquer estudo. Muitas vezes as pessoas se voltam para a curiosidade e não se interessam pelo que é o principal tem tanta coisa fundamental para se recuperar, que isso é de insignificante importância. Né? A gente precisa estudar o teor profundo dos ensinamentos. Nós estamos falando de coisa aqui que se a pessoa prestar atenção vai mudar o direcionamento de como ela está vivendo. Né? Eu vi o Arthur aí comentar sobre arrependimento né? O arrependimento era necessário para quem precisa viver uma expiação. E o que é expiação? Ah eu tenho uma grande imperfeição que eu preciso superá-la, eu já não estou nem mais consciente dela. Imperfeição é tomar consciência da imperfeição para superá-la. Mas a maioria das pessoas no mundo não tem grandes imperfeições. Elas não são grandemente egoístas, orgulhosas, estão num impasse que precisaria da expiação. Elas estão escolhendo provas. Né? A expiação é um tipo de prova necessária para quem tem uma grande é, imperfeição. A maioria das pessoas no mundo vão se desenvolvendo, tendo ali um, um algo aqui ou ali para resolver, mas a maioria trabalha, se dedica, sabe? A tese do karma e a tese da igreja do pecado diz que todo mundo está aqui para sofrer e a gente tem que tirar as pessoas desse falso ensinamento e demonstrar que nós estamos aqui para aprender. Então, o sofrimento faz parte do mundo do ponto de vista biológico, mas não do ponto de vista moral. Então, entender que a gente muitas vezes as dificuldades que a gente encontra aqui são escolhas para desenvolver qualidades, porque nós não estamos prontos, gente. O mundo não está pronto, nós aqui nesse mundo não estamos no nível já que a gente quer alcançar. A proposta do ser humano é alcançar um nível de qualidade de, de valores do espírito para ser útil. Né? Essa é a finalidade de nós estarmos aqui no mundo. E enfrentar as dificuldades do mundo tem a função de aprimorarmos-nos, né? para que a gente possa na próxima fase da humanidade, que é a de reconstrução do nosso planeta por meio da liberdade e do esforço pessoal, aí sim nós vamos começar a nos deparar com uma felicidade mais clara, né? E pelo esforço em conjunto e pela cooperação. Então é ler errado o que nós estamos fazendo aqui no mundo, né? A pensar que nós estamos Arthur? é falso isso, né? Nós estamos aqui para aprender com a circunstância. Paulo está travando, Paulo. E o que o espiritismo vem explicar e que isso não está presente em nenhuma outra, né, estrutura de pensamento, né? É que é, não há cato entre Sócrates, Platão e o Espiritismo. É a escolha das que é, Nós não vamos sofrer numa vida né, um castigo pelo que fizemos na outra, isso é falso. Né? Nós vamos vivenciar circunstâncias, escolher, em primeiro lugar, e é a fundamental, é, em segundo lugar, seria superar a maioria aqui, está tá aprendendo e está desenvolvendo qualidades. É, nós vamos ter um novo passo da humanidade, que a interação entre nós vai se dar por cooperação. Né? E, essas, e aí nós vamos caminhar para a harmonia. Então, a gente tem que entender cada fase do mundo e qual fase nós estamos vivendo, para que a gente possa se encaixar nisso sempre com esperança. Sempre com esperança. A proposta do Espiritismo é uma proposta de esperança, como foi a de Kardec e como foi a de Sócrates. Né? A certeza de que Sócrates existiu nunca vai ser por um depoimento pessoal, porque ele não deixou nada escrito. Né? Agora, a história de Platão, quem ele foi, as obras dele, né? as circunstâncias da vida dele que foi aluno de Sócrates isso tudo é fato né isso não há dúvida alguma e tem várias fontes para confirmar tudo isso né então é, a, é, essa, essas a, as, as preocupações com minúcias não levam a gente ao principal que é o entendimento do que o espiritismo vem propõe, e o que estamos tratando hoje é algo que você não encontra em nenhuma outra doutrina ou nas religiões é próprio do espiritismo. Então cabe a nós espíritas, o resgate e a divulgação dessas ideias tão fundamentais que são leis divinas. Muito bem, Paulo Henrique. Um abraço aqui, Rodolfo Melo. Tudo bem, querido? Esse garoto é trabalha junto com a gente assim, ó, no propósito da, do nosso ideal. Um abraço, hein? Do que nós estamos falando aqui do para pensar, Paulo Henrique. Sendo você fale sobre também nós. Eu fiz a pergunta aqui e você acabou não comentando. É, é o, o ponto principal que eu quero pegar aí é que vamos entender o que Kardec está propondo. Ele, ele aprendeu com os espíritos a ideia da escolha de provas que contrasta com a ideia de karma de causa e causa efeito. É o é o inverso, porque a ideia de karma, né, e o ideia de causa e efeito é a ideia que dá o seguinte sentido: o que você faz, você vai receber fora de você um castigo. Ah, eu vou sofrer isso, ficou determinado por algo fora, porque eu te fiz aquilo. Essa relação é a relação de castigo, né? O que eu fiz merece o castigo. E o que Kardec está apresentando, e é como novidade que nem ele próprio conhecia. Foi só no diálogo com os espíritos que ele conheceu. É que a gente escolhe o destino futuro. Então, uh, funciona assim: é, eu quero aprimorar determinada circunstância, eu quero aprimorar paciência, eu quero aprimorar habilidade. Até mesmo, Alexandre, pode ser uma missão aqui no mundo você aprimorar uma habilidade, uma criatividade. Não, um músico, para ele se tornar um músico capaz, ele escolhe lidar com a música centenas de vidas e é um propósito fantástico importantíssimo porque a gente tem que desenvolver conhecimento a gente tem que desenvolver as, as qualidades morais e a gente tem que desenvolver criatividade então alguns por exemplo escolhem determinadas ciências alguns escolhem a, a tornar-se cada vez melhor no acolhimento cuidar do outro alguns escolhem as, a, a arte né? E vocês podem investir dezenas, centenas de vida, uma vida ou outra não tem muita importância para o espírito. Porque o seu desenvolvimento vai se dar por meio de centenas ou milhares de vidas. E tudo que eu estou falando aqui é Kardec. Ele fala isso em todos os seus livros e na Revista Espírita. Então é importante, nesses dois livros são os de conclusão, né, Gênesis e o Inferno, são que o Alexandre vai apresentar aí, são de fundamental importância para a gente entender a conclusão que Kardec chegou a respeito do Espiritismo. Muito bem, estou mostrando para quem está vendo pelo YouTube, pela TV, a Gênese texto autêntico foi lançado ano passado, sucesso aí de da aceitação e não poderia ser diferente porque quem não quer, né, o texto autêntico de Kardec que poderia é, estar aí desde o princípio para nós, né? E a Gênese, a o Céu e o Inferno de 1865 também seu texto autêntico está uh, já na Feal, né? o lançamento da Feal está no site mundomaior.com.br os dois livros e os outros são os cinco livros, né? Mas esses, esse resgate maravilhoso desses dois livros e também em formato digital para quem gosta de ler no iPad, né? Então no Kindle pode uh, Adquirir também dessa forma. Quase terminando, aliás, final já, né? Passou tão rápido, Arthur, hoje, nós, o tempo voou nessa segunda-feira. Para a gente fechar, Arthur, só se eu agradecer a você aí pela participação e volta na próxima semana, hein? Tem mais aí. Não, nós, nós que agradecemos, né, Alexandre? Agradecer ao Paulo. Só também, tem, tem um testemunho aqui do Xenofontes. Tem um livro que ele fez, Ditos e Feitos Memoráveis de Sócrates. Ele dá um testemunho da vivência de Sócrates. Esse é um livro que talvez sancione aí a, a existência do, do, do Sócrates. Né? Mas o que o Paulo falou é bem verdade. O que nós precisamos estar muito atento é que o Espiritismo, como o Platão também estava buscando nos Diálogos, é uma questão de fundo e não de forma. Era isso que ele brigava. É. Olha, nós, tamo, nós temos que nos preocupar com as nossas intenções, com, com o que está nos movendo, o que move a alma, o que anima. É isso que nós temos que nos preocupar, e é isso que o Paulo estava falando, é isso que os espíritos é, toda hora nos alerta né, Alexandre? Para que a bem. gente possa realmente tá, estar. Né? Um... Acho que cortou. Muito bem, Arthur, muito obrigado aí pela participação hoje. Volta na próxima segunda-feira junto com o Paulo Henrique. Obrigado, Paulo. Muito obrigado, Alexandre, aos amigos e amigas. Até a próxima. Continue por aqui. Daqui a pouquinho teremos o Pronto Atendimento. Você acompanhou Livre Pensamento.